fazer um teste lá na loja do menino. Meu cartão levei a maquininha e ela me ensinou. Você trabalha só com a bala ou trabalha fora também? Eu só vivo disso. Só a bala? Comprar comida. Mas sozinha ou você é casada? Sozinha, mãe provedora. Vendendo bala sozinha pra sustentar? Nossa. Eu era consultora da Rinode. Antes da pandemia, que era a crise. Aí da Rinode, o povo ficava 3 meses pra pagar 150 reais. Nossa. Mas dá pra ganhar um dinheirinho com bala? Ah, juntando dá, né? Tem dia que eu vendo 6 reais, tem dia que eu vendo a caixa inteira. Tem dia que demora 3 dias pra vender essa caixa. 3 dias pra vender? Uhum. Nossa. Aí você mora aqui próximo? Moldou-se, ah, pra lá, né? É. Eu fico aqui e fico lá no resposta. Quando tá chovendo, eu não venho pra cá. Eu fiquei 4 meses sem vir pra cá. Mas que esse ganho de bala dá pra pagar as contas, tudo, aluguel? Olha, eu tô juntando com o aluguel, pagando que paga. Pagando não mora comigo, faz 7 anos. Juntando com o benefício do governo, né? Uhum. Pra pagar, comprar as coisas e pagar as contas. Ah, aquele auxílio emergencial? É. Mas é pouquinho, 300 reais só. Não, não tô ganhando isso. Tô ganhando 250. Só? É, porque na época eu coloquei o pai dele. Entendeu? Aí consta que o pai dele é o provedor, né? Aí você tá ganhando 250. Nossa. Aí tem que pagar água, luz, telefone, tudo. Não, telefone não tem nada. É água, luz e a comida. Põe um crédito no celular, gás. É, o gás, que o gás tá 110, né? Nossa. Ajuda essa. É, tem um pessoal que, tem tipo uma ONG lá, né, que é o Fã do Bem. Se você quiser deixar seu telefone, de repente a gente consegue te ajudar em alguma coisa. O que, que você acha? Ajuda, cesta básica, essas coisas? Deixa seu zap comigo, aí eu vou falar com o pessoal, meus amigos lá, e a gente tenta te ajudar, qualquer coisa a gente leva lá. Cesta básica, alguma coisa ajuda, né? Ou algum dinheiro pra pagar alguma conta. Também. Né? Esse mês eu fiquei apertado pra pagar as contas. Porque, assim, a minha irmã, ela tá numa situação pior que a minha. Não, tá nem, não tem nem bala pra vender, mora lá pra abrir. Pegou Covid-19. É? Sozinho. Aí, eu com essas balinhas, eu tive que ajudar ela. Tive eu e mais o vô dele. A gente teve que juntar 1.800 reais. Tudo pra pagar.